Onde é que há, caralho? Olha o Rodas. Olha, vai ver esse maluco. Corre! Rodas, Rodas. Corre, Rodas. porco do caralho! Cruza. Aí o. Não, Rodas. Ficou mais força, mas ele foi se bom. Lúcio, saca lá, caralho. Tava. Vai. Chuta. Não, também vai. Não existe. Ai, Desculpa, é o Oliver de Subasta. Isto devia ser que foi o capitão.